close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is contato já. Galera, se vocês observarem nesse momento aqui, eu dei 3 disparos e dos 3 disparos acabaram pegando no muro, mas eu não tinha percebido. Mas foi logo depois disso eu percebi, ajustei minha posição e abati o alvo. Morto! Matei. Morto! Morto! Ai! Minhas costas! Ai!
Pô, ele deu um headshot bonito, viu? É. Pô, mas não tem como errar a testa, né, mano? Zé, os caras com tudo.